Oi, gente, e aí, beleza? Tudo beleza com todo mundo? É nós aqui de novo, é mais uma gameplay pro canal LW Games, é isso aí. É, estamos aqui fazendo uma viagem simulada real, gente. Saindo aqui da cidade de Caratinga, Minas Gerais, né, com destino a Belo Horizonte, a capital mineira aí, com esse G7800DD aí do Possato, gente. Eu comprei tem pouco tempo, né, tô aprendendo aí. Opa, deixa eu mexer aqui. Tô na câmera zero. Então, tô aí, gente. Vamos, né, simular aí com essa skin da presidente, que eu tô tentando fazer uma skin bacana, mas ela ficou meio ainda tosca. Eu vou mexer nela ainda. Mas só pra gente começar a fazer uma simulada bem real aí, mesmo. Eu vou começar a trazer aqui uma série de simulações Modbus aí, bem real, né? Então, vamos lá. Essa viagem aqui de Caratinga a Belo Horizonte, realmente quem faz é a aviação presidente aí, tá? Normalmente aí, eleito executivo, os carros, né? Aí, viagens tem diárias, né, gente? A passagem tem cerca de R$ 120, né? No caso aí, Belo Horizonte, Caratinga. Não olhei ainda ao contrário, mas deve ser o mesmo preço, acredito eu. Vamos lá. Itinerário, nós estamos saindo de Caratinga. Vamos passar via Ipatinga, para na rodoviária de Ipatinga, para completar aí os passageiros, né? Depois em Timóteo. Depois a parada mesmo no Graal, em João Molevade. E pro final, aí nós chegaremos a Belo Horizonte. Gente, lembrando que essas paradas são reais, tá? É lógico que eles têm mais paradas aí durante toda a viagem, né? Algumas cidadezinhas aí, alguns pontos de ônibus. Mas a gente vai passar nas principais aí. Beleza? Então, vamos lá! Saindo aqui de Caratinga, tá? Vamos adentrar aqui. Deixa eu só ligar aqui o pessoal falando aqui que eu não coloquei ainda, né, gente? Então, gente, pra quem não sabe aí, tá? Esse aqui é um arquivo de áudio que você pode estar colocando aí na pasta Music. E dando play dá a sensação que tem pessoas conversando dentro do carro, ó. Eu vou. Escutem. Não sei se dá pra vocês ouvirem aí, mas a gente vai tentar chegar ao máximo aí, ao simulado real aí, beleza? Então vamos lá! Gente, lembrando aí que o canal agora tem o G7, vocês estão vendo aí a câmera já ligada nele aí. Minha câmera não tá muito bem ainda, vou dar uma organizada ainda, né? Na verdade, em breve estarei mudando mais uma vez. Aí vai no novo local, já tem um lugar próprio para poder fazer as gravações, montar um estúdio bem bacana, beleza? Então vamos lá! Começando a navegação, rota calculada. Vamos lá, ligar de. Estamos saindo aqui. Caratinga, Minas Gerais. Caratinga, que em breve estarei indo visitando aí, gente. Semana que vem, se Deus se permitir, estarei indo aí. Com as faróis, né, gente? Só não tem jeito, né? Gente, esse pack de rodas também tá bacana, pack de rodas off-road aí. Esse aqui é o de pack de rodas que eu baixei aí, tá, gente? Vou deixar o link pra vocês aí na descrição. Muitas rodas bacanas funcionando. Os pneus aí são off-road, tá? Eu baixei aí no off-road. Gira à esquerda. Tentando, né? Mas o pessoal me deixa passar. Vamos lá. Tentar simular o máximo aí. Gente, pack de tráfego eu tô usando o JazzyCat. É, né? Pelo computador é fraquinho ainda. Se eu colocar o do JL pesa um pouquinho, mas eu sou apaixonado com os packs do JL. Em breve o um novo computador aí que eu tô montando também. A gente vai estar utilizando isso tudo aí, se Deus quiser. Prepare-se para virar à esquerda. Virar à esquerda. Virar à Gire à esquerda. esquerda. Depois que o sinal abrir, eu viro, né?
né, gente? Esse G7 aí, gente, eu comprei, tá? Gente, eu indico muito aí os mods do JL, do Mod Shop e do JL também, né, gente? O JL também eu indico aí pra vocês fazerem download, né? Lembrando que a gente vai estar saindo de Caratinga. Gente, de acordo com o itinerário aqui, né, nós saímos de Caratinga, sentido Ipatinga, nós passamos por Ubaporanga. Inclusive tem um terminal rodoviário lá, um ponto de parada lá também, que a Aviação Presidente faz ali parada. A Aviação Presidente é a Aviação Rio Doce também, que faz Caratinga Valadares, Caratinga, se não me engano, Valadares Rio de Janeiro, e assim vai. Aí depois tem de Ubaporanga, que é sentido já Ipatinga, nós temos aí Iapim, Iapu, e tem mais outras cidades agora que eu não estou me recordando, mas eu vou estar falando aí o itinerário. Opa, o que que eu bati aqui, gente? Peguei o que aqui? Não tem nada aqui, o que que tem aqui? Peguei alguma coisa invisível aqui, viu? Depois eu volto aqui e passo lá pro restante. Gente, lembrando, eu esqueci de falar, estou jogando o mapa, é Abus, né? Jogando o mapa é Abus aí. Já disponível para download, esqueci de falar com vocês aí qual mapa que eu estou jogando. Que é a versão do Euro Truck aí, 1.35. Lá, né? Vai eu sair da via. Ô, Lauro. Vou olhar pra câmera aqui, teclado, e sair, tô saindo da via. Então vamos lá. Voltando ao que eu tava falando aí sobre o itinerário. E até Ipatinga, se eu não me engano, são 4 cidades. São 5 cidades que a gente passa aí, né? Ou algumas próximas também, né? E Ipatinga até ali. João Levade, nós passamos aí Patinga, Fabriciano e Timóteo, né? Que estão coladinhos ali em Patinga. Inclusive, nós vamos dar uma parada lá em Timóteo, que é um dos itinerários que o ônibus faz, tá? Pelo menos fazia, não lembro ainda se ainda faz ainda, né? Tem muito tempo que eu não ando de ônibus. Aí vem Antônio Dias? Acho que é Antônio Dias mesmo, se não me engano. Nossa, a 116 também é cheio de curva apertada, igualzinho na realidade, viu, gente? Tá muito bem real. Pra quem roda aí, igual eu rodo nessa 116, tá muito simulação, tá bem real, gente. Bem real mesmo, vale a pena. E mapear, de parabéns. Eu gosto muito de rodar nas estradas de Minas, que na estrada de Minas tem umas curvas, montanhas. Dá pra fazer uma aventura, entre aspas, né? Eu vou voltar nas cidades aqui falando. Então, de Patinga até ali, João Levade, nós passamos aí. Acho que é Antônio Dias mesmo, se eu não me engano. Aí tem Nova Era, tem Bela Vista. Tem entrada ali pra Rio Piracicaba. Rio Piracicaba de Minas, tá, gente? Que também deve ter uma paulista aí. Essa é de Minas. E João Levade, né? De João Levade a Belo Horizonte, nós passamos aí por proximidades de várias cidades, né? Aí nós temos João Levade. Se eu não me engano, deu branco o nome da cidade, sei que tem depois ali de João Levade. Você acredita nisso, gente? Não sei se é São Gonçalo do Riabaixo, acho que é São Gonçalo do Riabaixo mesmo. Aí nós passamos pelo trevo de Itabira, Nova União, trevo de cidade de Caeté, Sabará, Santão, pedaço de Santa Luzia. E isso é o itinerário do ônibus, tá, gente? Calculando nova rota. Já estamos saindo aqui já da 116, que horror, não estou chegando já na 454.
área. E passamos em um pedacinho de Santa Luzia, voltando aqui ao assunto. E o ônibus parou, o caminhão parou mesmo e vambora, né? Perda de sinal, recalculando a rota. Ai, eu esqueci de fazer a curva. Nossa, o volante é pesado, tem hora. Opa, eu bati na placa ainda, né? É. Voltando, né? Que eu tava falando, ainda tô apanhando do G27 ainda. Vou acostumar com ele ainda, viu? Peço até desculpa a vocês aí que. Pra quem ficou um bom tempo nos 180 graus, pegar um 900 graus e ia até acostumar. Aí chegamos, enfim, em Belo Horizonte. Então, gente, é umas cidadezinhas bacanas. Uma outra rota de Caratinga, também, sem passar por Ipatinga, passando já pro Realeza ali, Moiuaçu, né? Aí nós podemos passar por ali também. Aí passamos pro Rio Casca, passamos pro Trevo ali de Raul Soares. Então dá pra fazer umas viagens bem bacanas aí, pra quem não conhece aí. Inclusive, eu vou estar simulando bem esses pedacinhos, essas viagens aí, né, pra vocês aí. Gente, bem bonito esse mapa. O mapa ficou bem bacana. Deixa eu tentar colocar um pouquinho lá fora. Gente, lembrando que a aviação presidente agora pertence a Pássaro Verde. Se eu não me engano, os dois andares agora que saiu, a aviação presidente já vem escrito, já vem com a logo já da Pássaro Verde. Inclusive, tô por achar uma foto aí, poder fazer skin, e não achei uma foto ainda. Eu nem sabia que tinha trem aqui, tem? Ah, você tem, né? Errando a marcha. Ei, Laura, errando a marcha, Laura. Então, gente, é isso aí. Voltando a falar aqui dos mods que estou usando aqui nesse vídeo, gente. O tráfego do Jazzy Cat já liberados aí. Gente, lembrando que vai ser uma lista de mods. E eu vou estar colocando pra vocês, no caso, vai ter um link aí que vai caminhar vocês pro blog do canal. Aí eu passo, levando o botão, aí que beleza. O blog do canal aí pra vocês, tá baixando aí os mods. Olha lá, olha o que o cara fez, olha só. Que o cara tá arrumando aqui, meu Deus do céu. Ah, foi embora, né? Tá voltando, né, que eu tava falando, né, gente? Vai ter um... Embaixo aí, depois dos mods destacados, os mods destacados aí, né, gente? Vai ter um link pra vocês aí que vai caminhar lá numa lista só de mods pra 1.35, tá? Essa é um ponto de versão nova do Euro Truck Simulator aí. Então, eu tenho vários mapas que eu vou estar trazendo para vocês. Inclusive, o mapa EAA tá lá já na lista também, para vocês fazerem o download. Então, o link vai encaminhar lá pro canal do Restanho, né, gente? Lá pro canal do mapa EAA, para vocês estar fazendo aí. Lembrando, gente, que os links eu vou deixando, tô deixando sempre o original de onde eu conheci o mod. Por exemplo, mod mapa EAA vai lá pro canal do mapa EAA, né? Um outro exemplo aí. Por exemplo, meu ônibus que eu tô usando aqui, esse aqui é do Possato, tá, gente? É o G7-1800DD do Possato. Então, da Mod Shop. Vai dar o link pra vocês ir lá na Mod Shop pra poder comprar esse mod aí. Beleza? E lá tem ônibus gratuito, gente. Tem caminhões aí. Pack de rodas. Tem pack de tráfego. Do JL, inclusive, tô indicando lá. Gente, falar nisso, inclusive, aqui no canal tem um link aí. Eu vou até deixar no finalzinho do vídeo.
do Caio Apache. Acho que ficou muito bacana as skins que eu fiz com os ônibus de Belo Horizonte, viu? Todas as skins usadas aqui na linha municipal de BH, né? As cores verdes, amarelo, azul, a nova pintura dos ônibus troncais, do MOV também, ficou muito bacana. Eu deixei lá pra vocês assistirem. Bacana? Tá um pouquinho lag aqui pro meu computador. Também gravo, né? Fazendo um monte de coisa, né? Outra coisa que eu tô esquecendo de falar, deixa eu lembrar. Gente, quem quiser baixar, quem já tiver o G7800 aí do Fossato, quiser baixar essa skin, eu vou estar deixando também lá na lista para vocês fazerem download, tá? Eu vou criar uma parte assim, skins LW Games. Ali vai ter lá onde eu tô criando skins. Inclusive, gente, não só pro Euro Truck Simulator não, agora tô criando skins também pro MSI2. Aí tá chegando na rodoviária de Timóteo aqui já. Timóteo não, de Patinga. Teve na rodoviária de Patinga, gente. Opa, teve multa. Olá. Bacana, bacana demais. Então, com isso, gente, eu até perdi o que eu tava falando. Olá. Peguei a multa aqui, acabei perdendo o que eu tava falando. Prepare-se para virar à esquerda. Gire à esquerda. Eu tô querendo ir lá no... Ah, tá bom, gente. Você manda virar aqui, vou virar aqui, né? Oxi. Gente, falar nisso, essa voz de GPS aí, gente. Eu deixei uma voz também lá pra vocês fazerem download dela aí, tá? Gire à direita. No workshop, este workshop também tem disponível aí duas versões pra vocês fazerem download. E uma delas tem a voz do William Bonner, a masculina e feminina aí, e o masculino é o William Bonner falando no GPS. Muito bacana o mod, muito bacana. Ah tá, voltando aqui também, esse pack de rodas que eu tô usando, gente, também tá disponível pra vocês, lá eu vou destacar aí os mods destaques pra vocês baixarem lá, ok? Beleza? Isso aí, chegamos aqui na rodoviária de Ipatinga. Nós vamos fazer um breve intervalo aqui. Terminar de embarcar os passageiros aí. Acho que não tem ninguém pra ir não lá de cá. Tá vazio, mandaram parar na plataforma 6 aqui, mas tá vazio. Que todas estão 6 aqui, né? Ah, não é 5, 6, 6. Olha lá. Ô, Laura, não consegui nem encaixar um ônibus no lugar também, né? Acho que agora eu vou colocar certo, se é possível, né? Só no meio-dia aí, né? Rota. Ligar aqui rapidinho. Fazer aquela pausa, achando que ninguém vai embarcar, ninguém vai. Não tem ninguém aqui na plataforma. Tô achando que não vai ninguém não. Vambora! Vambora, né? Tem que subir no meio-fio, né? Ah, tá. Uma outra coisa que eu tenho que falar também, gente, é sobre o canal aí. Estou querendo fazer umas mudanças aí, fazer uma live por semana aí no canal aí. É,
Eu queria ver com vocês, a opinião de vocês. Eu queria que vocês deixassem no comentário aí. E sugestões também pra gente trazer na live. Multiplayer, faz viagem simulada, né? Inclusive, eu vou estar fazendo no primeiro momento algumas lives com mapas. Pra gente testar os mapas que... Prepare-se para virar à direita. Pra gente testar os mapas gratuitos aí que eu tô indicando pra vocês aí. Né, o mapa é a A, já tô usando aqui. Tanto o normal quanto é a bus. Já tá rodando fino. Gente, não tá travando, não tá crashando. Os mods, gente, toma cuidado com seus mods aí, que pode ser que eles crashem e acaba fechando aí o jogo, tá? Mas o mapa tá rodando redondinho, né? Eu indico aí, se for usar um mod tráfego, gente, o JazyCat JL Truck, para quem tem um computador mais forte aí, o JL, ele pesa um pouquinho mais, mas se vê que tá travando, gente, usa o JazyCat, que ele é mais leve e tem muitos caminhões, ônibus e carros aí brasileiros aí, né? Para vocês colocarem no tráfego. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Vira, depois que o sinal abrir, né? Então, muito bom. Gente, falar nisso, tem uns mapas aí que eu achei também bacana demais. O mapa siga bem pra quem gosta de um mapa mais off-road. Inclusive, essas rodas aí que eu tô colocando, gente, pra essas rodas, fact rodas, eu tô usando ele lá no mapa. Inclusive, eu vou trazer até um vídeo pra vocês aí já. O próprio G7 aqui, ó. A G7 que eu tô usando? Agora eu não sei se é a G7 ou a Apache que eu tô usando lá no mapa. Muito bacana, muito bacana mesmo. Ah, tô falando demais, vou deixar vocês curtirem um pouco a viagem aí, beleza? Aí na próxima rodoviária eu já falo mais alguma coisa. Siga em frente. Parei até antes, né? Nossa senhora, a carreta tá saindo quebrando ali, ué. Engraçado, tô arranhando marcha, mas eu posso achar ela mais certinho. Vai entender porque eu tô arranhando macho. Olha lá, de novo. Já levei a multa? Como assim? Aí, gente, o PEC tem muitos carros. Eu coloquei o tráfego no nível 6. Olha que bacana, tem muito, os caminhões brasileiros, tá vendo? Olha os packs de tráfego. Aí um G7 aí, ó, 1200 aí, 6x2, ó, que bacana. Tô batendo em alguém não, né? Ah. Esqueci que eu tô de ônibus, não de caminhão. De caminhão rapidinho você faz as coisas, mas o ônibus é mais complicado, é muito grande. O GPS tá falando que eu tô acima da velocidade da via. Cheguei na Fabriciana aí. Daqui a pouco nós vamos fazer uma próxima parada aí, que é em Timóteo, né? Pra gente pegar mais passageiros ali.
siga em frente. Eu não tenho saldo fechado. Gente, eu trabalho de aplicativo. GPS que eu falando isso também. O tempo todo eu conversando dentro do carro, as passageiras. Vai errar a marcha? Que isso, deixou o carro morrer? Então, meio aqui. Ah, tô arranhando marcha, eu não entendi por que até agora. Gente, tá dando um pouquinho de lag aí, porque eu tô fazendo gravação e meu notebook é meio fraquinho. Aí acaba dando um pouquinho de lag, tá? Mas daqui a pouquinho, na hora que eu sair da cidade aqui, já volta ao normal. E eu coloquei o tráfego um pouquinho pesado, a gente vê os carros. Passa de faixa. E alivia um pouquinho também. Sobe de marcha, né, Laura? Sobe a caixa, quer dizer. Aí, nós já estamos chegando na cidade de Timóteo, site Coronel Fabriciano. Já indo para Timóteo. Buscando nova rota. Recalculando. Vou só parar aqui na rodoviária, que é na próxima à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Direita, é à esquerda, perdão, vira falei à errado. Esquerda. Falei errado, é à esquerda, não à direita. Oh, ficou muito bonita essa cidade, viu? Fabiano, da turma do restante, caprichou bem aí, viu? Onde que é rodoviária desse negócio aqui? Será que é pra cá? Tá pulando rota. É aqui mesmo. Gira à direita. Plataforma 6. Não tem ninguém não, viu? Mais uma vez subir na calçada, né, Laura? Vou nem fazer muito esforço aqui de parar muito tempo não, porque pelo que tô vendo aqui não tem ninguém novo. Gente, daqui a pouco também vou trazer uma gameplay aí de MSI 2, voltei a jogar o MSI, gente. Acho que vai ninguém não, viu? Ninguém apareceu. Vou ficar de mora, vou esperar nossa viagem ficar muito longa. E a farol não tem que levar a multa não, né? As marchas do carro, velho. Olha que vergonha. Eu, motorista profissional fazendo vacilo de jeito. Próxima parada, João Molevade agora. Lá no Graal Molevade para aquele lanchinho básico. Agarrou o trânsito aí, que tá pegando esse trânsito? Não, o trânsito tava carregando. Gente, mas é voto de feriado, é? Olha como é que tá pesado.
como que tá pesado, gente. Nossa senhora. É, tá brava, hein? Ah, um outro detalhe que eu falo também, gente. Essa estrada que vai cortando aqui, Belo Horizonte, sentido Vitória. Só Jesus na causa dessa estrada. Ou estradazinha perigosa, cheia de obra, cheia de curva. E quando agarra, aí ó. Você vê que eu tô na 381, lá é a 262, né? Tô na 381. Na verdade, nem na 381, não, já tô na 381 assim. Não consigo nem sair de Timóteo, olha só, que beleza. Que hora que nós vamos chegar lá em João Molevade? O que será que tá pegando, hein? Toma, o trânsito tá carregado demais, aí. Parece em volta de feriado? A carreta vem quebrando, olha, olha só. Ei, Scania doida. Prepare-se para virar à esquerda. Gire à esquerda. Nossa senhora, o que é que pegou em mim aí? Vai esperar eu ir, não? Não vai esperar eu ir. Olha lá. Oxente. Livre, vamos acelerar aqui para sair um pouquinho dessa carreta que vem atrás aí e ganhar um tempinho também, que nós estamos meio atrasados, né? Não, aqui é cheio de curva também, viu? Nossa, ô 381 cheio de curva. Descida aqui, porque essas descidas aqui não é fácil, não. Vem chegando na cidade de Nova Era, aquilo que eu falei, né, gente? É sentido aí depois de Guatinga, aí vem Timóteo, não, Fabriciano, Timóteo. Entre Timóteo e Nova Era, nós temos em Antônio Dias, que aqui não tem, não consta no mapa, mas tem uma cidade de Antônio Dias aí. Levei multa como? 40 km por hora. Quanto que é? Ah, que isso, velho? Que
radar que é esse? Radar de 30? Mais um aqui, ó. Esse aqui é de 60. Na verdade é de 70, né? Aí vamos lá. Aí vem Tibatinga, Fabriciano, Timóteo, Antônio Dias, que não tá constando aqui. Tem mais uma que eu não me lembro, se eu não me engano. Aí vem Nova Era, Bela Vista. É, aí tem um acesso aí para Rio Piracicaba. E Rio Piracicaba nós temos aí João Molevade. Né? João Molevade aí. Aqui precisa nem acelerar, com ônibus puxa de com força também, né? Botou, nem parece que tá funcionando, rapaz. Ó, 113 aí na estrada, você viu que bacana. Gente, é o... tráfico bacana, já ele é levinho do J-Sked. JL ele é bem completo, né? Eu gosto muito do JL, que ele é completaça, que isso, né? Eu fico até rindo, que todo dia eu tô vendo um palho rebocando, o que que era? Eu acho que é Brasília. Um palho rebocando, eu fiquei foi rindo. Eu fiquei rindo. Lembrando aí, gente, que esses mods que eu utilizo aí, todos eu vou deixar aí o link lá no blog do canal. Já vai cair direto na lista de mods para 1.35 já funcionando e testado, tá, gente? Ainda não trouxe gameplay de todos não, mas... opa, começou a chover, né, para ajudar. Mas, gente, o mapa é A, gosta de uma chuva. Nossa, mas eu... opa, opa, aí, ó. Começou a chover, começou a escorregar o asfalto, né? Jogar até morrer. A campanagem nem começou a chover, o carro já tá escorregando aqui na pista. Oh, esse negócio de subir caixa, tô desacostumado a esse negócio, velho. Prepare-se para virar à direita. Aí eu preparo, mas essa direita tu é cheia de curva. E nós estamos chegando já em João Molevade, tá? Nesse pedacinho aqui, gente, seria a entrada aí de Bela Vista, que ficou um pouco para trás. E nós estamos aí, vamos passar depois aqui da primeira curva. Tem uma curva que é a entrada de acesso aí a Rio Piracicaba. Aí nós vamos direto, porque nós vamos sentido pegar 262 aqui agora. Eu nem olhei se vem carro, né? Eu entrei de uma vez, eu sou louco, né, velho? Eu sou muito doido. Quando conhece a estrada é outros 500 também, né? É, gente, só pensar que eu vou fazer essa estrada real, só que é o contrário, né? Eu vou pra Caratinga. Eu vou sair de BH pra Caratinga, não vou fazer inverso. Imagina, na vida real aí. Eu vou tentar fazer umas gravações aí, mandar pra vocês durante a viagem aí. Tentar, né? Não vou prometer que eu vou conseguir não, porque... aí senão você dirige, direção e celular não combina, né, gente? Não combina. Estamos chegando já aqui em João Molevade. Vamos parar aqui no Graal, que é após a rotatória. Na rotatória, pegue a segunda saída. Aí.
Aí, esse aqui é um G7 1600 ou 1200, aquilo ali? Acho que é um... é um 1200. Parar aqui no Graal. A gente, na realidade, não tem essa rotatória lá. Saia agora. Essa rotatória é bem antes do Graal. O Graal fica bem à frente da rotatória, na saída já pra... pra Belo Horizonte. Bati em alguma coisa, em quê? O pessoal também é foda, né? Também que eu tô fazendo a rotatória e tá aí batendo em mim. Perda de sinal. Recalculando a rota. Não precisa, moça. Vamos parar aqui um pouquinho. O pessoal lanchar aí uns 5 minutinhos, rapidinho. Faça um retorno. Faço, daqui a pouquinho. Eu parei torto de novo. Ô, gente, eu tô ruim pra poder acertar essas valas, velho. Ó. Mata minha bichinha. Ô, Fabiano, você podia largar um pouquinho isso aqui, Fabiano. No. Não, essa aqui é boa. Eu que tô ruim de roda, velho. Então, Graal. Olevade. Um minutinho aí, pessoal, faz aquele lanche bacana. Vamos. Olha que bacana, gente, as rodas, ó. Essa roda é off-road, ó. Inclusive, essa roda nem era pra ser estrada, não. Tô usando ela, mas olha que bacana, gente. O conjunto ficou muito bacana, né? Esse povo já voltou aqui. Ó, já entrou, já nem saíram, né? Nem saíram do carro. O carro tá vazio, rapaz. O que vocês estão assistindo aí? Ah, propaganda aí do G7, né? Pô, vamos descer aqui, vamos pegar. Cadê esse carro desse aqui? Tem alguém aqui embaixo? Ah, tem gente na cozinha aí. A gente vai sair aqui. Não, nem entrar na porta do motorista, acho que sou bobo. Vamos lá, né? Recalculando. Legal, a câmera assim, que a câmera de reta colocou aqui em cima, velho. É um carrinho de chão.
bombinha cai e cai, né, rapaz? Dá pra você ver que bacana. Tô com pneu de pra off-road, tá escorregando nesse asfalto, rapaz. Com chuva. Esse pneu você pode andar no asfalto com chuva, não. Ó, deu pra sentir até o volante pesar aqui agora. Meia dois, 381, Bel, sentido Belo Horizonte. Que é, pra mim, a parte mais perigosa aí, pra quem vai sentindo Vitória, é esse pedacinho aqui de entre João Molevade e Belo Horizonte. Pra mim, é um pedaço mais perigoso que tem. Que? Tu tá aguentando subir, não, filho? Marcha, carro quase 500 cavalos pedindo marcha, que isso? Será que entrou alguém lá no grau pra pesar desse jeito? Quase que eu pego num cone ali, sei lá que é aquilo ali. Vou jogar aqui pro acostamento, tem os caminhões que eu manei de puxar aqui, acaba batendo a gente. Haja curva nesse lugar, putz grilo. Engraçado. Um, dois. Ah, não dá certo. Eu que tô errando aqui. Velocidade de limpador, tô testando, tá, gente? Lembrando, junto com esse, eu vou estar postando um vídeo off-road também pra vocês aí. É, estradas mortais. Tô trazendo ou estradas mortais ou... Ah não, minto, não é estradas mortais não, gente. Bem, vou estar trazendo aí o mapa Siga Bem. É, na Transamazônica, acho que é Transamazônica mesmo, o bichinho. Ou estradinha difícil de rodar. Aí eu vou estar falando um pouquinho também lá também dos pneus, lá mais detalhes. Eu vou entrar no modo pack de pneus e rodas, mostrando pra vocês aí, pra vocês fazerem download. Eu achei muito bacana. Mesmo pra jogar no mapa comum, mesmo os pneus bacana lá, gente. Pra utilizar. Tem uns, você pode ter uns pintados muito bonitos. As rodas então nem se fala. Vocês viram aí o naipe da minha roda desse ônibus aqui, né? Muito bacana. Não consegui nem passar da oitava marcha, né, gente? Caminhão são esse carro aqui, caminhão. Esse ônibus são de 12 marchas, consegui chegar só até a oitava. Não dá pra passar marcha aqui não, olha. Você tem que andar bem reduzido.
chegando em Belo Horizonte já, gente. Até terminar rodoviário de Belzonte, a capital dos bares e restaurantes aí, gente. Comida típica mineira, ó, não troco por nada nesse mundo, não troco por nada. Chegando perto de Belo Horizonte, vou dar um pouco de leve. Até chovendo, não. Olha, olha embaixo perto do para-choque, como é que tá? De água, tá caindo água de composto nesse mapa. Enquanto aqui no mapa tá caindo água, aqui em BH tá no gelo, frio. Será que enfim coloquei a nona marcha? Siga em frente. É, aqui já pesou um pouquinho. Nem a neblina que tá com essa chuvaiada. Pesa mesmo o modo gráfico, né? Ó, caiu de composto o FPS no jogo aqui, viu? Até desculpa aí, mas a gente tá fazendo gravação. Acontece. Pesou mesmo, chegou na cidade, pesa muito. Deixa eu ver se lá dentro é melhor. Trava foi mais, né? Mantenha-se à direita e depois saia à direita. Saia à direita. Vire à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Que volta louca é essa que eu tô mandando fazer aqui, velho? Mantenha-se à direita e depois saia à direita. Saia à direita.
sua esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita e depois vire à direita. Ainda estamos chegando ao nosso destino aí, que é Belo Horizonte. Agora nós saímos de Caratinga. Parada em Ipatinga, né? Depois paramos, fizemos parada em Timóteo. Vire à direita. E parada de lanche em Graal, vamos levar. E agora nós estamos a uma parada aí. E aí? Rodoviária da capital mineira aí, de Belo Horizonte. Prepare-se para virar à direita. Eu já agradeço a você que acompanhou esse vídeo, você que está assistindo. Lembrando aí que na descrição aí embaixo aí, tem um link aí, gente, pra vocês fazerem o download aí desses mods aí, beleza? Lembrando aí que o G7800 aqui tem um disponível aí, tá disponível aqui dentro do mod do mapa EA. Pra quem quiser fazer o download, gente, são 14 ônibus aí no mapa EA Bus, tá? Pra quem não tem ônibus, dá pra jogar muito. Seu destino. Né? Dá pra jogar muito aí. Deixa eu abrir a rua, será que entra? Ó, velho, não, não, hein? Pra abrir a cancela. Descer já. Quinta plataforma, acho que é aqui, né? Se não for só fazer embarque, não tem problema. Chegamos aí, ó, na mineira.
isso aí, galera. Então, mais um vídeo aí pro canal. Beleza? Vou ficando por aqui. Obrigado pela audiência, pelo carinho. Lembrando aí, gente, que os mods aí estão na descrição do vídeo para fazer download. Beleza? Se você ainda não é inscrito, inscreva-se. Não esqueça de deixar aquele like maroto aí para ajudar o canal. Tranquilo? Até mais. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu fui. Valeu!